Hoje. Chapéu e gravata. É? Gravata, só tinha chapéu. Sério? Não lembrei. Quero esperar só um minuto. Eu não lembrei e não tenho chapéu. Não tem gravata aqui na casa. Eu esqueci de seguir minha marinha. Eu tô usando meu chapéu de trás, porque eu não... Bom dia, quinto ano! Bom dia! Estou? Nossa! Não, não. Tão feliz. Sextou? 3 dias de folga para vocês? Dia você está sem S de saudade. Olha, meu chapéu. Eu só estou com chapéu de quadrilha. Eu vou estar sem S de saudade, porque eu não vou sentir saudade de estar nenhuma. Ah! Cara, hoje é 4 dias. Nossa, vai deitar? Hoje é 4 dias, né? Porque terça também. Terça não tem aula, mas tem tarefa. É, mas vai dar pra ver mais tarde. Eu nem tenho esse combinó, tia, que eu só tenho esse chapéu. Eu não tinha gravata. Eu não tenho gravata. Aqui em casa. Eu esqueci de pedir pra minha madrinha. O meu chapéu mesmo fez questão de perder ele. Gravata. Eu não tinha nem chapéu nem gravata. Eu aproveitei minha gravata do meu musical. Aqui tem, né? Mas a minha irmã pegou meu chapéu. Vai, peraí, deixa eu tirar as fotos aqui já no começo. Você pode ser boné, né? Tô bem, velho. Nossa. Maria, esse boné é aquele que a gente comprou lá no shopping? Quem mais? Tá de chapéu aí. Ou de gravata. Eu não tinha gravata para colocar. Eu também não tinha. Isso, você tá usando igual... Pode ser lenço. Ontem, na online dele. Cadê mais? Cadê, Nicole? Deixa eu ver. Tia, metade da lembrancinha eu já comi, tá? É? Mais da metade, na verdade. Cadê a Nicole? Eu. Tia, é porque... Pode falar um negócio.
Eu não achei a gravata do meu pai porque eu mudei de casa. Aí ele guarda os trem dele em novas gavetas, eu não sei, entendeu? Uhum. Aí eu não achei. Mas, pra completar, eu trouxe uma blusa e um short. Tia, tô igual uma marmota. Vai, deixa eu ver. Misericórdia, tia. Isso daqui vai pro YouTube, não vai? Não, não vai, não. Nossa, não vai. Cadê, cadê? Então tá, né, tia? O online foi feito pra passar vergonha. Isso. A gente não tá passando vergonha na escola porque não tá indo pra escola. O papelão. Não estou vendo nada, estou vendo vermelho. Né? Tia do céu. O short está amarrado, tá? Só para te falar. Porque eu ia cair. Pera aí. Mulher do céu, que produção é essa? Né? Meu Deus, agora que eu fiquei sabendo que hoje era essa gravata. Ok, ok, ok. Pessoas do meu Brasil Baronil. Pronto, tia. Pronto, gata. Ah, obrigada. Olha, bom dia, né, para quem entrou depois. Sextou. Obrigada. Deixa eu falar. Vamos ver hoje português, geografia, história, matemática. Tem uma tarefa lá que eu acho que a tia Renata foi a tia Renata que fez o plano. Eu acho que ela se confundiu e colocou ela adiantada, só que o conteúdo não foi dado ainda. Então, nós não vamos fazer ela essa semana, nós vamos fazer na semana que vem, quando eu der o outro conteúdo, que é de metros quadrados, que é uma tarefa em folha, tá bom? Então, hoje não vamos ter matemática, porque ela colocou essa... Eu acho que ela se confundiu no dia e colocou errado. Tá bom? Combinado? Tá bom. Então, a tarefa que está lá de matemática de hoje, vocês vão guardar. Vou mostrar para vocês qual é. Para a gente fazer na próxima semana. Essa aqui, quer ver? Essa, ó. De metros quadrados. A gente não viu esse conteúdo ainda, tem que transformar. A gente viu metro, quilômetro, mas não metro e quilômetro quadrado, que é esse potênciazinho aqui. Nós vamos ver na próxima semana. Hã? Deu dois repetidos do meu. Dois. Ah, tá, não tem problema não. Mas aí a gente não vai fazer essa semana, tá? Porque eu não dei esse conteúdo ainda, ele não tá no plano ainda. Então, nós só vamos fazer essa tarefa na próxima semana. Vocês vão guardar, nós vamos fazer depois. Não significa que nós não vamos fazer. Combinado? Eu acho que ela se confundiu na hora que ela montou. Tá? Então, vamos começar com português. Página 229. Tia, a gente vai copiar aquele texto de geografia? Não. A gente vai ler o texto no livro. Português? 229, língua portuguesa. Eu vou pôr meu chapéu aqui do lado, porque ela é igual o Jacques Vanier. Vocês veem vídeo do Jacques Vanier? Vocês já viram? Sim. Quem não viu, depois olha se tiver como. No Instagram, Jacques Vanier. Ele é muito engraçado. É o que faz a propaganda do Barão. Eu assisto. Ah, eu sei, aham. Que página? 229. E é verdade, porque ele usa mais aquela camisa xadrez vermelha. E a senhora tá vermelha. Se fosse xadrez, fica parecendo... Que página, tia? Livro de língua portuguesa, página 229. Verbo, primeira conjugação. Como eu expliquei para vocês, verbo pode ser uma ação, um estado ou um fenômeno da natureza, certo?
E nós temos três tipos de conjugação de finalização, que é os terminados em ar, er ou ir, certo? A primeira conjugação é verbos terminados em ar. Então, nós vamos começar pelos verbos terminados em ar, ok? Os verbos da primeira... Nós vimos também que os verbos têm três modos, que são os verbos de primeira de indicativo, infinitivo e gerúndio, certo? E imperativo. Indicativo, que indica certeza. Subjuntivo, que indica incerteza. E imperativo, que indica ordem, um pedido, certo? E, além disso, o verbo pode estar em três tempos principais, que são presente, pretérito, futuro, ok? E também pode estar na primeira pessoa, segunda pessoa, terceira pessoa, singular ou plural. Então, hoje nós vamos aprender a conjugar o verbo na primeira conjugação, que são os verbos terminados em ar, tá? E nós vamos aprender nos tempos que estão falando aqui. Aí fala assim, no quadrinho de vocês aí, tem uma mostrando aí o verbo falar. Nós vamos aprender o verbo falar nos três modos e em vários tempos, certo? Aí, pode falar assim, tia, mas por que que existe? Existem três tipos de pretérito. O que que é pretérito mesmo? Passado. Passado. Existem três tipos de pretérito. Pretérito perfeito, pretérito imperfeito, perdão, e pretérito mais que perfeito, que é a forma com que vai se colocar na frase. O pretérito perfeito indica um fato que determinou, que aconteceu, um fato que aconteceu em determinado momento. E o pretérito imperfeito, que é o que nós vamos ver, hoje nós vamos ver pretérito perfeito, imperfeito e mais que perfeito. Aí o pretérito perfeito, ele indica que o fato ocorreu no momento anterior até o atual. Ou seja, tipo, que aconteceu no momento... não foi completamente terminado, certo? Então, por exemplo, o aluno estudava a matéria. Quer dizer, não foi completo. Porque eu poderia falar, o aluno estudou. Né? Se fosse no pretérito perfeito, mas falava, é uma ação que poderia continuar, ok? Ok? Sim ou não? Vocês estão entendendo? Ninguém fala nada? Ok, eu preciso saber se vocês estão entendendo. Então, a diferença do pretérito aconteceu até o tempo atual, mas quando foi falar, acabou. E não foi terminado. Isso, não foi terminado. O aluno estudava. Pode ser algo que, tipo assim, pode ter sido ontem, né? Ele estudava a matéria. Mas se eu falar, o aluno estudou, ou seja, ele estudou, se eu for colocar com o pronome, ele estudou, já acabou, entendeu? E já foi também, então é pretérito perfeito. E no pretérito imperfeito? Ele estudara a matéria. A gente quase não utiliza na fala o pretérito mais que perfeito. A gente utiliza muito na escrita formal o pretérito mais que perfeito. Então, ele estudara a matéria. Não é estudará, ele estudara. Ele estudara a matéria. Certo? Certo ou não? Certo.
Pretérito. Tá, então, pretérito perfeito indica um momento ocorrido do pretérito perfeito e já foi terminado. Terminou, falou, estudou. O imperfeito é que indica que pode ainda não ter terminado, estudava. E o mais que perfeito indica um fato, expressa um fato ocorrido antes de outro, estudara. O aluno estudara e aprendera a matéria, ok? Mas esse nós vamos utilizar mais na escrita e não na fala, que é o pretérito mais que perfeito. E vocês precisam aprender a diferença entre os três, porque na prova vai cair exatamente isso. A diferença entre os três, as provas de dezembro, já está tudo pronto. Só para vocês terem noção do tanto que a gente está adiantada. Credo, tio. Prova simulada, está tudo pronto. Tudo. Então, nas provas, lá em dezembro, vocês vão precisar saber a diferença entre pretérito perfeito, imperfeito e mais que perfeito. Então, prestem atenção na explicação. Pretérito perfeito já aconteceu e já acabou. Imperfeito já aconteceu também, mas indica que talvez não tenha acabado. Certo? E o mais que perfeito é utilizado mais em escrita e expressa um fato ocorrido antes de outro fato já terminado. Então, por exemplo, se eu disser assim, o aluno estudara a matéria e passou na prova, por exemplo. Quer dizer, para ele, ele estudara, ele fez, ele estudou, conseguiu, e, mas antes de, né, o fato ocorrido foi qual? Ele passou na prova, ok? Ele vai ter indicar que tem um fato antes disso, ou em conjunto, certo? Beleza? Então, vamos aprender a conjugar. Eu vou ler o pronome e vocês vão ler para mim o verbo falar em cada tempo. Primeiro, no presente, eu... Falo. Tu. Falo. Fala. Ele ou ela. Fala. Nós. Falamos. Vós. Falar. Eles ou elas. Falam. Falam. Agora, nós vamos falar do pretérito imperfeito. O pretérito imperfeito vai indicar um fato que talvez não tenha terminado, certo? Ok? Então, eu... Falava. Falava. Tu... Falava. Ele ou ela... Falava. Nós. Falamos. Vós. Faláveis. Eles ou elas? Falavam. Falavam. Então, eles falavam sobre mim quando cheguei. Viram um exemplo? Eles falavam sobre mim quando cheguei. Quer dizer, eles não terminaram de falar ali. Ok? Eles falavam e eu cheguei e o assunto acabou. Agora... Hã? Aconteceu isso muito comigo. Agora é o pretérito perfeito. Que é que indica que o fato já acabou realmente. Pretérito perfeito. Eu... Falei. Falei. Tu... Falaste. Falaste. Ele ou ela? Falou. Nós? Falamos. Nós? Falamos. Eles ou elas? Falaram. Então, eles falaram que adoram as tarefas. Não, tia. Eles falaram que adoram as tarefas. Eles falaram que acharam bom que o fim de semana chegou. Ai, sim. Essa denúncia é verdade. Denúncia. Agora na página 230.
Pretérito mais que perfeito. Que indica que outro fato está por trás disso. Tem outro fato que já aconteceu. Junto com esse que tá com, que eu vou falar que aconteceu. Eu... Falará. Não, falará não. Falara. Eu falar, ó, vou usar num exemplo para vocês verem como que é. Eu falara com os alunos sobre o feriado. E eles gostaram. Porque eu falara com os alunos sobre o feriado. E eles gostaram. Qual é o final? Gostaram. Eles gostaram do quê? Do que eu falara. O que que eu falara sobre o feriado? É bonito? Isso. Não é bonito. Fica feio? Fica feio, mas é o correto. Mas isso é usado mais em escrita formal. Por exemplo, se eu for escrever uma carta para o presidente da República, eu vou escrever lá. Como a gente já aprendeu que a gente tem que usar os pronomes pessoal, os pronomes de tratamento. Excelente. Jesus, Yasmin, desliga seu microfone. Eu tô ficando surda. Se eu for escrever lá, excelentíssimo presidente da República, Jair Messias Bolsonaro. Esteve dando aula e falara com os meus alunos sobre a queimada no Pantanal. Então, eu utilizaria o pretérito mais que perfeito para conjugar os verbos, que é uma forma formal. Na nossa conversa, geralmente, nós não usamos essa conjugação, certo? Vamos lá. Eu falara. Tá? Então, vai ficar. Eu falara. Tu falaras. Eu vou conjugar esse para vocês verem que... Porque se eu colocar um acento aí, ele vai ficar o quê? No futuro. Então, não pode. Então, eu falara, tu falaras, ele falara. Ok? Nós falaramos. Horrível, mas é exato. Vós falareis. E eles falaram. Tá? Não fica bonito? Não fica bonito, mas é o correto. Ok? Agora nós temos dois tipos de futuro. Futuro do presente e futuro do pretérito. Qual é a diferença dos dois? Futuro do presente, tipo assim, eu vou fazer algo, eu vou fazer. Agora, futuro do pretérito é como se eu pensasse assim, eu ia fazer tal coisa e não fiz, não vou fazer mais. Então, olha só, eu, no futuro do presente, eu falarei aos alunos que amanhã é feriado, que segunda é feriado. Eu falaria aos alunos que segunda é feriado. Eu falaria, quer dizer, eu falaria para os alunos não fazerem tarefa, mas como eles precisam aprender, não falarei. Futuro do pretérito. Eu falaria, mas eu pensei melhor e não falarei. Então, são dois tipos de futuro. Do pretérito é o que eu vou fazer. E do... Não, do pretérito. Do presente é o que eu vou fazer. E do futuro do pretérito é que eu pensei melhor e não vou fazer, mas tá, colocar no futuro. Então, vamos lá. Futuro do presente. Eu... Falarei. Tu. Falará. Ele ou ela. Falará. Nós. Falaremos. Vós. Falarei. Eles ou elas. Falarão. Com a O tio. Nós já aprendemos isso. A diferença de A O tio e A M. Agora, o futuro do pretérito. Eu. Falaria. Tu. Falarias. Ele ou ela. Falaria. Nós. Falaríamos. Nós falaríamos sobre a tarefa de matemática. Quer dizer, não vamos falar mais. Vós. Falaria.
Falaríeis. Falaríeis. Fala, falaríeis. Falaríeis. Eles ou elas? Falariam. Falariam. Esses primeiros verbos estão no indicativo, que indicam uma certeza de que esse fato pode estar acontecendo. Agora nós vamos falar do imperativo. O imperativo indica o quê? O que, que o imperativo indica? Todo imperativo indica uma ordem ou um pedido, tá? Modo imperativo indica uma ordem ou um pedido. Nele não tem eu, não conjuga com eu, o imperativo não tem o pronome eu. Tem o pronome você de tratamento e vocês de tratamento. Então vai ficar no afirmativo, uma ordem afirmativa. Fala, fale, fala, falemos, falai e falem. Aí vocês estão acompanhando os pronomes. E no negativo, não fale, não fales, não fale, não falemos, não faleis e não falem. De novo, tá? No imperativo, tem o afirmativo e o negativo. Então, o negativo vem composto com um não, tá? Fácil. Imperativo indica uma ordem ou um pedido. Façam a tarefa. Faça a tarefa. Ok? Acompanhe a aula. Todos é para quem? Para vocês, né? Acompanhe a aula. Faça a tarefa. Assista às aulas. Esse é o afirmativo, né? Mas eu não tenho... Pode falar. Esse é o afirmativo, mas se forem, por exemplo, não acompanhe a aula... Aí é no se negativo, for no negativo, né? vai ficar assim, não percam a aula de terça-feira, não deixem de fazer as tarefas, não conversem durante a explicação. Não, filha, você já tá mudando as coisas. E como é que desativou o bate-papo? A gente fala, a gente vai interromper a senhora, como é que fala no Zoom aqui? Uai. Fica mudo. Agora, o subjuntivo indica uma coisa que às vezes não aconteceu, tá? Que às vezes, tipo assim, tá em dúvida. O subjuntivo tá em dúvida. O indicativo é certeza, o subjuntivo é uma dúvida. Então, eu vou ler a primeira parte, vocês têm o verbo. No presente, que eu... Fale. Que eu fale. Que tu... Fale. Que ele ou ela... Fale. Que nós... Falemos. Que vós... Faleis. Que eles ou elas... Falem. Agora, esse subjuntivo, ele não tem pretérito perfeito, mais que perfeito e imperfeito. Ele só tem o imperfeito. Ele não tem os outros dois. Se eu... Falasse. Se tu... Falasse. Se ele ou ela... Falasse. Falássemos. Falássemos. Se vós... Falasseis. Falasseis. Se eles ou elas... Falassem. E no futuro, quando eu falar. Quando tu falares. Quando ele ou ela falar. Quando nós falarmos. Quando vós falardes. Quando eles ou elas falarem. Quer dizer que indica uma ideia que pode ou não acontecer. Ainda está em dúvida se acontece, se vai acontecer ou não. Ou se já aconteceu ou não. Ou se está acontecendo ou não. Que é subjuntivo. E indica uma ideia de dúvida.
sobre o verbo, tá? Agora as formas nominais são particípio, gerúndio. As formas nominais. Particípio, falado. Que é tipo assim, não é conjugado como uma pessoa, ninguém tá conjugando. Foi falado que as aulas podem voltar em novembro. Foi falado, não tá falando ninguém, não é uma pessoa, não tem um pronome. Foi falado. Então, isso se chama particípio, ok? Particípio, não tem uma conjugação. Foi falado e é passado, foi falado, certo? Aí agora, estão falando que as aulas podem voltar em novembro. Falando é gerúndio. Também não tem pessoa. Quem estão falando? A gente não sabe quem está falando. Estão falando alguém, mas não sabe quem é a pessoa. Se é a... quem está falando. Certo? Particípio é falado e gerúndio é falando. Isso vale para todos, essa conjugação, esse formato, vale para todos os verbos terminados em ar. Então, sempre que tiver um verbo que está pedindo para conjugar, que termina em ar, você vai voltar aqui nesses quadrinhos para vocês procurarem ajuda, certo? Sempre quando tiver dúvida, no caso, é de verbos terminados em ar. Todos vão terminar com essas terminações que estão em negrito. Então, por exemplo, se é o verbo, se eu peço para vocês que eu quero o verbo cantar na primeira pessoa do singular no futuro do presente. Primeira pessoa do singular, futuro do presente. Como que vai ficar? Eu cantarei. Não é? A terminação vai ser a mesma do cantar e o falar. Se eu disser o verbo dançar, eu quero o verbo dançar na terceira pessoa do plural no pretérito perfeito. Verbo dançar na terceira pessoa, dançar na terceira pessoa do futuro, do pretérito perfeito. Cantar. Nós dançamos. É a terceira pessoa, é nós. E o final do pretérito perfeito é amos. Então, nós dançamos. Ok? Sempre vocês vão usar conjugação de verbo terminados em ar. E nós temos as formas nominais na página 231. O infinitivo impessoal, falar. Infinitivo é a forma do verbo. Infinitivo é a forma do verbo. Ok? Impessoal, falar. É o verbo como ele é. E o impessoal, falar. Falar, eu falar. A gente não utiliza na escrita. A gente não utiliza na fala. Falares... falar, falarmos. Então, por exemplo, se eu falar assim, ó. Você vai... não, no caso não é você, é tu. Tu irá falares aos seus pais que terça-feira não haverá aula Zoom. Tu irá falares. Tu. Ok? Quer dizer, você vai falar para os seus pais que segunda não tem aula Zoom. Ok? Vamos responder a página 231. Vamos lá. Complete as frases com os verbos do quadro. Costura, corta, apaga. A bombeira, o fogo. Apaga. Bombeira, apaga, apaga o fogo. O cabeleireiro corta os cabelos. Corta. Corta. Agora falou o toque, né? É. E o alfaiate?
Costura as roupas. Dois, copia as frases e substitua as palavras destacadas usando o infinitivo como exemplo. Como no exemplo. Quando viajei, fiquei com saudades. Aí, colocou no infinitivo, tirou a pessoa. Tirou a pessoa, tirou quem? Quando viajei, estaria em qual pessoa? Eu, né? Quando eu viajei. Isso está no pretérito perfeito, ok? Aí nós vamos colocar no infinitivo. Então vai ficar, ao viajar, fiquei com saudades. Eu não coloquei que sou eu e também não coloquei o tempo, mas aí já fala, ao viajar, aí o segundo verbo, fiquei com saudades. Tá vendo que vem acompanhado de outro verbo, fiquei. Então, fiquei que vai indicar o tempo, tá? Então, vamos lá. Quando me expressei, senti-me melhor. Vai ficar ao me expressar. Isso. Senti-me melhor. Ao me expressar, senti-me melhor. Ao me expressar, senti-me melhor. Obrigada. A letra B. Quando eu entrei na sala, ela falou comigo. Como que vai ficar? Ao entrar na sala, ela falou comigo. Isso. Ao entrar na sala, ela falou comigo. Alguém escreveu assim. Tia, não era para ser mais que perfeito. Deveria ser menos que imperfeito. É, porque fica feio, né? Verdade. Vamos lá, página 232. Posso começar? Peraí. Complete os espaços com os verbos nos tempos pedidos. Letra A. Eu, aí tarde, ontem à noite. É o verbo chegar no pretérito perfeito do indicativo. Como que vai ficar? Eu o quê? Cheguei. Cheguei. Eu cheguei tarde ontem à noite. Tia, a aula vai cair agora, né? Vai. Ontem caiu a aula antes de vocês aparecerem com o rolo de macarrão. O rolo de massa. B. Ela, aí quando retornar, é o verbo passar. Eu quero ele no futuro do presente, do indicativo. Passará? Passará. Ela passará, com acento, porque senão fica passara e aí já é passado. É presente. Tia. Oi. A senhora pode voltar na 2, é por causa que minha internet caiu, aí eu não... A 2 vai ficar, ao me expressar, senti-me melhor. E a B vai ficar, ao entrar na sala, ela falou comigo. Obrigada.